Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Sérgio Cardoso, sejam todos bem-vindos aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou dar continuidade na playlist do oitavo ano que eu estou disponibilizando aqui no canal. E trouxe essa questão aqui, ó. Determine a solução do sistema. Aí tá essa primeira equação aqui, ó: tá? Se x sobre 2 menos 1 que é igual a y sobre 3. Essa segunda, x menos 3, que multiplica y mais 2, que é igual a menos 4. Então, primeiro eu tenho que arrumar essas equações aí. Arrumar de que jeito? Para que ela fique nessa forma aqui, ó. Ax mais by, que é igual a c. Tem que ficar nesse formato aqui. Então, eu vou trabalhar com as equações aqui separadamente. Vou pegar essa primeira aqui, ó. X sobre 2, menos 1, um, que é igual a Y sobre 3. Aqui, pessoal, tem várias maneiras de trabalhar com essa com essa equação aqui. De repente eu faço de um jeito aqui, você pode... Ah, professor, mas tem outro jeito. Tem, tem várias, várias maneiras. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou agrupar a letra de um lado, número do outro. Então eu tenho aqui x sobre 2. Esse mais y sobre 3, eu vou levar lá para o outro membro, para cá. ó. Vou inverter a operação, ele vem para cá negativo, invertendo. Esse menos 1, você traz para cá, fica 1. Pronto, já dei uma ajeitada nela aqui, mas ainda não está nesse formato aqui. O que, que eu vou fazer? Nessa parte aqui, eu vou aplicar o macete da fração, ó. Você vai multiplicar aqui, ó, 2 vezes 3, 6. Faz a multiplicação aqui agora, ó, 3 vezes x, 3x. Sinal que, que tá aqui no meio é negativo, repete. E multiplica 2 vezes y, 2y, que é igual a 1. Olha só agora, ó. 3x menos 2y não dá, não dá para fazer nada. Mas o que, que eu posso fazer? O denominador aqui desse 1 é 1. Faz uma multiplicação cruzada aqui. Ó. 3x menos, i, menos 2y, que multiplica por 1, vai dar 3x menos 2y. Isso vai ser igual a 6 vezes 1, 6. Pronto, deixei essa equação aqui nesse formato ax mais by igual a C. Eu vou transportá-la para cá, ó. aí vai ficar assim ó, 3x menos 2y que é igual a 6, agora eu vou trabalhar com a segunda, deixar ela nesse formato e colocar aqui. Então eu vou pegar a segunda equação aqui ó, x. Menos 3, que multiplica y mais 2, que é igual a menos 4. Desenvolve agora, ó. x. Aqui eu vou fazer distributivo, ó. Esse y é positivo. Então fica menos vezes mais aqui dá menos. Fica é menos 3y. Menos vezes mais aqui dá menos. 3 vezes 2, 6. Isso é igual a menos 4. Agora eu vou arrumar aqui, ó. X menos 3Y é igual a menos 4. Esse menos 6 vem para cá, mais 6. X menos 3Y vai ser igual. Você deve 4 aqui, tem 6, sobra 2. Pronto. Coloca aqui agora, ó. A segunda. X menos 3Y. É igual a 2. Aí eu estou com aquele sistema ali agora. Como que resolve o sistema? Tem o um método da substituição e o um método da soma. Vou dar uma olhada aqui qual vai ser melhor para nós. Então vamos lá, ó. Eu vou pensar no método da soma. Só que eu preciso cancelar aqui ou essa coluna do X ou essa coluna do Y. Se eu for cancelar a coluna do X aqui, eu tenho que multiplicar essa segunda aqui por menos 3. Então, eu vou cancelar a coluna do x. Eu vou multiplicar por menos 3, porque daí esse x aqui, ó, ele vira um menos 3x. Quando eu somo com esse 3x aqui, zerou. Então, eu vou multiplicar aqui por menos 3. E o que, que eu faço com aquela outra? Repete, ó. Aí fica assim, ó. 3x menos 2y, que é igual a 6. Quando eu multiplico por menos 3 aqui, ó, mais vezes menos, menos, 1x vezes 3 dá 3x, beleza, ó. menos vezes menos dá mais, 3y vezes 3, 9y, que é igual, multiplica aqui também, ó, mais vezes menos, menos, 2 vezes 3, 6, tranquilo? Agora aplico o método da soma. Mais 3x menos 3x, 0 9y menos 2y vai dar 7y. Aqui deu 6 menos 6, zero. Isolando o y, que é igual a zero. Esse 7 que está multiplicando passa dividindo. O y vai dar zero. Achei o valor do y. Mas o y pode dar zero, professor? Pode. Sem problema nenhum. Agora o que eu faço com isso? Eu vou pegar esse valor zero e vou substituir em qualquer uma das duas equações. Vou substituir aqui na segunda: ó. x menos 3y, que é igual a 2, x menos 3 vezes zero, que é igual a 2, x que vai ser igual a 3 vezes zero aqui, zerou, desaparece, x igual a 2. Então, o conjunto solução para ordenado, que é a solução dessa equação aí, desse sistema de equação, é 2 e 0. Beleza? Sempre o X primeiro e o Y depois. Pessoal, é isso aí. Se gostou, deixa o like, compartilha, é, se inscreve no canal, dá uma força aqui para o canal do professor Sérgio Cardoso. Tá bom? Um abraço até a próxima aula. Tira o print!